Ya pa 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 p
pam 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 Vai partir devagar para depois correr. Olha ali quem é lá, o comboio ambiental anda sempre a banar. Salta para chegar. Stop, Zezé. Stop. Vamos parar. Está na hora de partir. Olha, acabou. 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 E hoje... Quem esteve lá em casa a tocar o clarinete foi quem o clarinete? O Paulo, boa! E no saxofone soprano. O José! No saxofone barítono, não diga, Joel, os meninos já sabem. No saxofone barítono foi o... Oh,
Joel, era para os meninos dizerem. O Alberto, claro, mas os meninos já sabem. Mas quem é que veio hoje visitar o Joel? Foi a... Isabel, uma salva de palmas para a Isabel. Uau, Isabel, vem cá, grande pinta. Obrigado, Isabel. Thank you so much, dear friends. Gracias, amigos, por estes momentos. Não esquecer que muito melhor e mais importante que concertos para bebês, não estes momentinhos que partilhamos aqui convosco, é seguramente o que nós mimamos e brincamos e cantamos cá em casa com os nossos bebés. Amigos, muito obrigado. Um restinho de dia bom. Tchau!